Uma história marcada pelo pioneirismo. Maria Firmina dos Reis foi a primeira mulher aprovada em concurso público para o cargo de professora no Maranhão. O prestígio em sua carreira na docência possibilitou a publicação do romance Úrsula, em 1859, assinado sob o pseudônimo Uma Maranhense. São tantos feitos que Maria Firmina dos Reis pode ser declarada patrona da educação ludovicense por meio de um projeto de lei de autoria do vereador Dr. Gutenberg. Nós já conhecíamos a obra de Maria Firmina. A grande obra dela, famosa, é Úrsula. É uma obra anti-escravagista que praticamente todo o país conhece. Mas nós tivemos também um incentivo muito grande do Instituto Histórico e Geográfico do Maranhão, na pessoa da sua presidente, doutora Dilessi, que é uma estudiosa desse assunto. Então foi a pessoa que nos procurou aqui, trouxe os livros de Maria Firmina para mim, e aí a gente começou a divulgar a importância dela, porque ela realmente ela é uma ícone da literatura brasileira. Foi a primeira romancista negra que o Brasil teve. É filha de escrava, neta de escrava, ela é sobrinha de Sotero dos Reis. A proposta está sendo analisada na CCJ. A partir do parecer do colegiado, vai para o plenário. Se aprovada, segue para a sanção do prefeito de São Luís. Que eu acho que é uma raria muito mais do que justa, é necessária para quê? Para que todas as pessoas, sobretudo os jovens, os estudantes, possam conhecer a história dela, possam se espelhar na história dela. Eu acho que para a gente fazer um bom presente, um bom futuro, nós temos que conhecer o passado, sobretudo as pessoas que fizeram coisas boas no passado. E Maria Firmina é um exemplo grande disso. Primeira romancista brasileira, escritora, mulher, pobre e negra. Maria Firmina dos Reis também quebrou preconceitos e paradigmas com sua postura anti-escravagista. Mas as lutas dela por igualdade eram em várias instâncias sociais de uma época realmente bastante opressiva pelos dominadores, né, pelo polo dominador, tanto na relação familiar, como na relação amorosa, como na relação, a questão da escravidão, ela era abolicionista, né? E ela tem assim passagens lindíssimas em relação a essa questão da luta pela igualdade entre as pessoas. Em São Luís, as homenagens a Maria Firmina dos Reis se multiplicam. Ela foi tema de exposição no Tribunal de Justiça do Maranhão, que organizou um rico acervo da vida da professora negra que lutou, com a ajuda da literatura, contra a escravidão e a desigualdade social. Já no centro de São Luís, o Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra fundou o Solar Cultural Maria Firmina dos Reis, amplo espaço dedicado à comercialização, leitura e troca de experiências voltadas à cultura. Uma forma de perpetuar a história de vida de Maria Firmina dos Reis, que merece todas as homenagens.